Não para, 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 não para. Novo visual do Trembala, ou melhor, visual em termos de apresentação. O diretor do Trembala aqui, que é quem comanda o Trembala, ele, a grande equipe dele, na equipe é o Fantasmão e o Daniel. Ah, eu dou de cotovelo para não passar. Aprovou, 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 deu grau 10. E você, aprovou ou não? Recado final, Sérgio Ponte, aqui agora. E teu recado é especial. Linha direta para quem, Sérgio? Extra Futebol especialíssimo. Governador Camilo, você está certo. Entra duro, não afrouxa contra essa safadeza, malandragem do terrorismo que estão querendo retornar aqui ao estado do Ceará. Não abra, vá pro pau, governador. Passa adiante. Pro pau, governador, vá para o pau. Tá bom? Terrorismo aqui não terá a ver. Quem manda o ônibus, quem manda não sei o quê, não sei o quê, não terá a ver. Linha forte, duríssima. É o recado do Trembala ratificando o que o Sérgio falou. E o seu homem mau se preparou um pequeno item, ou melhor, um pequeno poema em forma de canção, homem mau. É, uma historinha de um. O Ceni vai chegar. Alô, Vilvinha? O Ceni já chegou. Amanhã, Ceni lá na Arena Castelão. E a torcida alvinegra tá preparando uma recepção daquela. Uma estrepitosa vaia! Passe adiante! Tá vindo aqui o Trembala. Eita, que esse Trembala é inédito! Ô, Trembala bom, meu Deus do céu! Ah, se fosse até 5 da tarde, aqui, Canal 5, Rádio Povo, CBN, AM 1010, agora passa adiante!